É isso aí, entendeu? O jogo do 2-0 seria Imperial e Liquid, provavelmente, Tigrão. É, sim, se favoritos ganharem, né? O metodologismo. Legal aqui não perder a arma, hein? Se der, opera. Meu amigo, duas lambidas e uma facada. Cara, o arte até operar, né, filha da mãe, Não é, cara. velho? É uma Caramba, situação velho. tripla, Não velho. é? Misericórdia! Ele é Mano, requintes de crueldade, né, velho? ele abriu mão de dois frags de costa por uma operada, velho. Ó. Não, isso é muita lastra, ó. É Ainda muito. pegou o cara meio que dando reload, É. saindo, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Fica aquela situação de caralho, mano. Olha.